Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. Em nosso programa, nós temos 5 minutos de mergulho no autoconhecimento e na conexão vibratória com o psiquismo do Cristo. E eu pergunto agora a você, qual é o seu caminho? Você já pensou nisso? Qual o desejo essencial na sua existência? Qual o seu propósito? Estudando o Evangelho de Jesus, nós percebemos que o nosso caminho é essencialmente um retorno à casa do Pai, ou seja, um trabalho de conexão com Deus, a fonte de toda a vida, a inteligência suprema, a causa inicial de tudo o que existe. E Jesus nos veio orientar esse caminho, nos explicando as leis divinas que regem tudo no universo, do micro ao macrocosmos, leis de justiça, de amor e de caridade. Mas fala-nos Jesus que não basta acreditarmos, porque nem todos os que dizem Senhor, Senhor, entrarão no reino dos céus, mas aqueles que fazem a vontade do Pai que está nos céus. Por isso, somos convidados por Jesus a observarmos cada atitude, cada pensamento, cada sentimento. Somos convidados por Jesus a observarmos como realizamos a nossa caminhada nesta luz divina, a caminho do coração de Deus. Essa é a questão que precisamos ter e que norteia as nossas vidas. Como Jesus faria se estivesse no meu lugar? Qual a orientação que Ele me traz a respeito disso? Como a lei de Deus funciona nesta situação? Qual a vontade de Deus? Assim, buscando acima dos nossos interesses o cumprimento da justiça, da caridade e do amor, nós chegamos na integração com o Pai Celestial. Vamos fazer uma visualização. Inspire fundo, retenha o ar por alguns instantes e ao expirar, solte o corpo. Entregue-se a esse manancial de luz que se derrama sobre você. Basta conectar-se com o pensamento divino, buscando a essência da vida, que imediatamente as irradiações celestiais tomam você por inteiro. Integre-se a elas, perceba que ondas de bem-estar, ondas de saúde, ondas de equilíbrio, ondas de alegria, segurança, penetram por todos os níveis do seu ser. Vibrações de amor que renovam o seu tom vital. Moléculas malsãs são substituídas por moléculas sãs. E você pode se sentir como se estivesse em um grande mergulho em um mar de amor. Está ocorrendo agora uma grande renovação em todos os níveis do seu ser. Permita-se isso e intimamente diga assim: Vem, Deus Pai, que seja feita a Tua vontade em todas as minhas terras, no meu caminho. Graças a Deus.